Não acredito não que vai fazer isso. Se tem taco, se tem peneira, tem um carro queimado e um pintor, o que que vai sair? Eu não sou pintor não. Não sou pintor não. Vamos ali buscar os material pra nós melecar a saveira todinha. Quem vai pintar é nós. Vamos ver o que vai dar, né não? Vamos ver, vamos testar. Brilhar, ela vai brilhar. Vamos ver. Pelo menos não vai ficar de 3, 4 cores. Estamos aí com a nave do Gabriel. O Gabriel viajou. Deixou aí com o Vinícius pra fazer algumas coisas. Vamos ver o que vai dar isso aí. Será que vai sair hoje os materiais? Deu quase 1000 conto. Não, tá longe de R$1000 ainda. É doido, Tomara que isso vale a pena, velho. Ó, eu vou pintar o capu, mano. Ó, depois vocês falam aí como é que ficou o capu. Vamos ver se ele dá pra um pintor ou não. Eu não dou pra ninguém não. Primeiro nós estamos querendo fazer só a parte da frente do carro. Os paralamas, o para-choque e o capô. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Comprado, bebê. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Já deu. Até um rolo de papel aqui pra isolar, nós comprou. É porque depois fica sofrendo, né, mano? Os outros lados é 10. Rapaz do céu, não é que ele falou que ia fazer e fez mesmo? Mas como é que já tá? Isso vai ficar bom, não garanto. Mas pelo menos vai brilhar. Mateusão aqui tá brigando mais que tudo com essa chave aqui. Porque um lado é 10, outro lado é 11. Ei, Mateusão. Desmontei o para-choque aqui, ele tem tipo uma recuperação já. Vamos dar um talentão aqui pra nós pintar ele também. Pelo menos a parte da frente nós vamos pintar. Rapaz, será que vai prestar? Pelo menos brilhando vai, né? Tomara. Começou. Vini 7 já passou até a segunda mão, velho. Aí, galera, a gente tá usando a tintinha PU pronta mesmo. A gente vai misturar com o verniz. Aí. Aqui é um projeto barato, né? É, só Assim. pra brilhar, né? Aí duas veio com um lote igual e as outras duas com outro lote igual. Aí a gente foi e juntou as tintas tudo aqui, ó. Misturou elas tudo pra não dar diferença de cor quando a gente for pintar o resto, né? E é isso aí. Vamos ver como é que ficou essa segunda mão. Olha de longe, viu, malandro? Nossa, velho. Tô vendo se ficou algum lugar falhado, mas ficou não. Você tá doido, mano? Ó, não tem jeito. Eu ainda tem um cisquinho, Tem, eu ainda tô tem uns vendo ali. negocinhos, mas não tem o que a gente fazer, velho. Caraca. A gente não tirou os amassadinhos, deixou, só jogou a tinta. Bora deixar aí 10 Você é minutinhos. 10, menino, olha.
Tá louco, isso aqui é o Severino do automotivo, ele faz tudo. Automotivo, pai. Isso aqui vai sair tudo, ó. Fica tudo pintadinho. Aí a gente fechou. Aí aqui essa tampa a gente vai levar pra lanternar. Se vocês verem, tá muito amassado, entendeu? Vamos lá fazer a conta aqui. Bora. Olha isso, galera. Você tá doido? Que loucura, velho. Pô, lindo, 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 lindo. Olha aí a diferença de cor. Esse aqui era um vermelho coral, se eu não me engano. A gente mudou pro vermelho flash. Olha como que esse vermelho é vivo. Muito top. Agora o Vinícius está preparando os para-choques. Pra gente já... Vamos ver se a gente pinta eles hoje ou amanhã. Hoje é sábado. E final de semana que vem a gente preparar aqui as laterais, né? Laterais, teto. Essas portas a gente vai tirar elas também pra pintar. As entradas de porta. Vai dar bom, galera. Tô extremamente satisfeito. Tô linda, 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 linda. Você vê que aqui a gente ainda não tirou os amassados, tá vendo? Tem alguns. Só que isso aqui a gente volta no martelinho, né? Pra não precisar pegar massa nem nada. Isso aí volta no martelinho e fica perfeito. Mesmo depois de pintado. Pegou alguns cisquinhos, porque a gente não tem cavalete pra deixar a peça pendurada, né? Pintou no lugar mesmo. Mas isso aí tudo no polimento sai. Rapaz do céu, olha a situação que ficou o chão aqui, velho. Já terminei de tirar ali o isolamento tudinho dos para-choques, já pintamos tudo. Mas olha isso aí, velho. Meu Deus, minha mãe vai me matar. A gente pintou os para-choques, as polainas, né? E o para-choque aqui. E o para-choque dianteiro também. Vou mostrar ali pra vocês. E aí, galerinha, como é que ficou? Ficou show de bola, velho. Que eu tô ansioso pra esse carro tá 100% pintado, não tá escrito. Curti demais. Aqui tá as coisas da Saveiro. Farol, tudo. E aí, rapaziada? Já pulamos muita etapa, não mostrei tudo pra vocês. Mas já estamos no procedimento. Como em algumas partes eu passei uma massinha para tirar alguma imperfeição, então a gente precisa passar o primer, né? Para preparar a tinta que vem por cima. E olha aí, rapaziada, como é que ficou o resultado da Saveiro de ontem? Vocês viram aí o Vinícius batendo primer? Já bateu o primer. Aí no decorrer dessa semana a gente vai lixar ela para final de semana que vem pintar. Lixar bonitinho, fazer os vincos, né? Olha aí. Fazer os vincos bonitinho no primer. E marcha. Nós temos 2 semanas para pintar esse carro e montar o som. Será que dá tempo, Matheus? Dá. Hã? 2 semanas dá? Ó, essa semana eu quero finalizar a Paraty. Até sexta-feira. Sábado e domingo a gente pinta. Na outra semana monta o som e marcha. Sai. Como é que tá o procedimento aí, Marlon? Um dia, cara. Nós jogou o Prime. Lixamos hoje, passamos o dia todinho lixando e fazendo os vincos. Deu tudo certo, aparentemente, né? Está passando desengraxante. E o Tsu na missão também, né, Tsu? Pintar as entradas de porta. Desse lado também, tem que fazer. Tampa ficou boa. Não sei se dá pra vocês verem o vinco.
isso. Marcha na boneca. Domingão, 7 horas da noite. Nós na missão. A porta? Os caras tá raspando. Ela passa um pelinho, pô. Ela não pega, mas é um pelinho. Bota fé. Tá não. Finalizado, hein, malandro? Aleluia, acabou. Chega, eu fiquei feliz. Nós tava mexendo nesse carro só final de semana. Foi uns 3 para 4 final de semana mexendo nesse carro, velho. Deu tudo certo, graças a Deus. Agora é esperar secar com calma. Pode deixar assim. Joga pra cima não, mano. Lá o outro lado lá. Tá, tá molinho. Nem olha, mano. Ai, velho, ficou top, mano. Agora essa roda tá chique, pintela de preto. É doido, né? Alumínio Não, grau. eu gostaria de dar uma preto fosca. Eu pintaria de alumínio grau. Aí mata o carro, pô. Preto, fosse preto. Alumínio graúdo não. Alumínio grau. Pô, mano, eu curti tanto. Talvez eu manteria A o. originalzinha. Não. Esse grafite. Então, a cozinha original. Eu não achei feio, não. É, agora pintadinho. Próximo passo, depois de um tempo, né? Mexer com pintura é as rodas. Só que as rodas eu não preciso do Vinícius, não. Que a do Paliozinho eu mesmo pintei ela. Ficou top. Até a área já estão lavando, moço. Tirou bastante. Porque lá de dentro a gente não tirou, olha aí. Pintou o chão todinho. Olha aí, galera. Zera. Já empurramos aqui no cantinho, vai ficar secando. Sem BO. É isso aí. Vou tirar a lona aqui. A gente colocou para não sujar o caminhão. E é isso. Finalizado. Acabou, né, pai? Acabou. O que eu podia ajudar, eu ajudei. Tamo junto, é nóis. Valeu, bebê. Obrigado, não. É nóis, mano. Você é 10, moleque. Tu é doido, velho. Tô babando, tô de amor, viu? Aí, galerinha. Acho que ajeitei aqui a questão da gasolina da Saveiro ficar sempre na reserva. Isso aqui tinha soltado, ó.
esse fio. Esse não tava calçando direito esse conjunto aqui da bomba. Eu travei aqui com parafuso e pluguei de novo o fio. E é justo do marcador, o azul aqui que tava solto. E deu bom. Geralmente costuma ser o que? Isso aqui, ele fura e aí entra a gasolina dentro dele e ele não boia mais. Mas aqui era mais fácil ainda, né? Vamos testar agora. Vou fechar ali. Deu um trabalho danado pra fechar isso aí, velho. Eu já montei aqui a traseira. Ficou filé. Zerado. Vamos ajeitar. Olha aí, galerinha. Já montamos a saveira toda. Para-choque, tampa, tudo. Ajeitamos ali a bomba de gasolina. Farol de milha, tudo. E já dei início aqui no som dela. A gente já colocou a caixa aqui para ver mais ou menos como vai ficar. Posicionei as baterias. Estou puxando a fiação aqui bem mais ou menos. Vamos ver o que vai dar. As portas já vou deixar desmontadas assim, que eu já vou começar a fazer os forros amanhã. Fiz o corte ali para passar a fiação. Já fiz o aterramento. Olha aí. Fio de 50 milímetros. E é isso, galera. Tá indo. Galerinha, passei aí uns 2 dias sem gravar nada, só trabalhando igual um doido até umas 2 horas da manhã todos os dias. Hoje é quinta-feira, desde segunda todos os dias até mais ou menos umas 2 horas da manhã, 2, 3, tá bem arrochado. Amanhã, que é sexta-feira, a gente já tem que levar o carro pra festa da Mais Som, porque tem que levar um dia antes, né? Então até sexta todos os carros que vão tocar tem que estar pronto para ti. E eu vou levar a saveira, galera. Olha a situação que ela tá. Aqui é a caixa do Palio. Ali eu fiz mais ou menos as instalações das baterias. Vai ser 5. Galera, por alguma opção eu decidi colocar esse barramento ali do lado de fora. Geralmente a galera coloca pro lado de dentro. Só que eu decidi colocar do lado de fora. Ali eu vou prender tudo bonitinho. Beleza? E olha as portas, galera, já tá feita. Fiz essas portas em 1 dia e meio, bem corrido. Vi um modelinho na internet mais ou menos usando só curvinho. Decidi fazer parecido e acrescentei algumas pecinhas de acrílico. Deu uma alarmada no forro, eu gostei. Tá bem sujo. Ficou bacana. Decidi fazer preto com vermelho para combinar com o carro. Olha aí, o carrinho já pintado, bonitinho. Olha aí, galera, o fio que a gente passou para bateria. Fiozão de 50 milímetros. Vai lá para as baterias de trás. E é isso. Ali tá as fiações do módulo de voz, módulo de grave, fonte, fiação das portas. É isso, galera, estamos ali na missão. Eu não sei se para a festa vai dar tempo de eu cobrir essa caixa, mas a parte de trás vai ser mais ou menos naquele mesmo estilo ali, curvinho diamante que chama. A gente vai cobrir a caixa também, fazer tudo mais ou menos no mesmo padrão. E eu não vou me desfazer da minha multimídia de 9 polegadas que eu coloquei. Vou continuar com ela. E galera, eu tomei um enquadro com esse carro, que os policiais quebraram essa moldura aqui, achando que tinha alguma coisa aí dentro. E aí o que eu vou fazer? Vou aproveitar que tá quebrado, ó. Vou fazer um recorte aí e vou colocar esse toca-CD aqui. Por quê? Porque eu gosto muito da função CarPlay. E aquela multimídia, ela tem CarPlay. E o CarPlay, ele é conectado pelo Wi-Fi. E aí eu consigo usar o CarPlay pelo Wi-Fi do celular e conectar o Bluetooth naquele toca-CD, que é o melhor, entendeu? Aí o pessoal pode até perguntar, por que não liga tudo na multimídia? Porque essas multimídias, a saída de áudio dela é muito ruim. A qualidade sonora não é boa, é ruim. Pioneer é o melhor que tem, as regulares. A gente já está acostumado a trabalhar com Pioneer, então eu optei por fazer isso, beleza? Mais na frente, quem sabe eu posso comprar uma multimídia Pioneer, que já tem o CarPlay. Quando eu botei a primeira música eu não aguentei não, velho. Só Deus sabe o tanto que eu sonhei, velho, com esse carro aqui.
Consegui realizar um sonho, velho. É muito bom, viu? Só Deus sabe a correria que é, velho. Todo dia. Pra gente realizar nosso sonho, né? E é isso aí, nunca desista, viu? Trabalhei muito tempo pra me conseguir comprar esse carro. Eu sonho com esse carro, eu não tinha nem carteira. Nem sonhava em mexer com som. É muito legal ver essa sensação. Esse carro em específico, que ele era do meu avô tem muitos anos, então eu sempre sonhei em comprar ela. E hoje ela tá pintadinha, com as rodinhas, sonzinho top. É muito bom a sensação, velho. Não aguentei. Isso aqui é uma realização de um sonho, velho. Sonho de criança. Eu tinha 17 anos, eu já era louco nesse carro. Ela toda queimada, eu sempre sonhei. E hoje consegui conquistar. Montar o sonzinho. Tu é doido, velho. Que sensação boa. É isso aí, galera. Não desista dos seus sonhos. Corre atrás. Que Deus abençoe.